grande paixão que move crianças, jovens e adultos. Um sentimento que une corações em gritos de comemoração. Destinos que se cruzam, olhares que se atraem, amizades que surgem. A força do esporte em mudar vidas, criar oportunidades, eternizar momentos. Montes Claros, uma cidade apaixonada pelo seu time, pelo seu vôlei. Em dia de jogo, é impossível não se contagiar com a empolgação, com o sorriso eufórico e com a raça por vestir a nossa camisa. Uma energia sem igual. Uma das maiores médias de público da última temporada. O amor da população pelo time do coração. É por essa paixão que o vôlei de Montes Claros sempre entrou em quadra. Foi por ela que o time conquistou diversos títulos e chegou ao vice-campeonato da Superliga Brasileira, enchendo sua torcida de orgulho. E na temporada 2014-2015, o time alcançou o objetivo de chegar aos playoffs da Superliga, se firmando entre as 8 melhores equipes do Brasil. Uma atuação bonita de se ver pela determinação, técnica e superação de seus atletas. E o Montes Claros Vôlei brilha não só dentro das quadras. A equipe realizou mais de 80 ações sociais na temporada anterior. Esteve junto a parceiros do esporte, escolas da cidade e região, além de entidades filantrópicas. Arrecadou e doou para instituições carentes mais de 10 toneladas de alimentos em jogos da temporada e recebeu a visita de cerca de 10 mil alunos de escolas públicas e particulares da cidade e região, que acompanharam gratuitamente suas partidas. Sem o vôlei a gente não pode, né? O Montes Clarense não pode viver sem o vôlei. Por quê? É uma terapia. O vôlei para mim foi uma terapia e também para as outras pessoas que frequentam. Quando o vôlei veio para cá, o pessoal abraçou com força mesmo o vôlei e passou a respirar o vôlei. O Montes Claros Vôlei enche sua torcida de orgulho pela união, dedicação e garra pela qual joga. Na temporada passada, recebeu mais de 50 mil torcedores no ginásio poliesportivo Tancredo Neves, o famoso Caldeirão, uma das maiores médias de público. Essa paixão da torcida pelo time gera a admiração de grandes comentaristas esportivos e até mesmo de ídolos do vôlei mundial. E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Josino Ribeiro e eu tive o privilégio de transmitir vários jogos do time de Montes Claros pela Superliga Masculina de Vôlei. E o que sempre chamou a minha atenção foi essa participação intensa da torcida em Montes Claros. Essa participação do público, mostrando que a paixão ela vai muito além das grandes cidades, ela vai para todos os rincões do Brasil e certamente Montes Claros é um exemplo disso. Que esse público continue participando, levando seu time em frente, levando Montes Claros a realmente brilhar na próxima Superliga, nos campeonatos que estão por vir. Então a todos vocês, muito sucesso, boa sorte, enfim, até breve. Mais uma vez, muito feliz pela participação do Montes Claros em mais uma temporada, não só no voleibol mineiro, mas também no voleibol nacional. A nossa Superliga é uma das maiores competições do voleibol mundial e Minas Gerais sente muito orgulho por ter uma representatividade tão significativa nessa competição. Boa sorte, muito trabalho, muita dedicação e com certeza Montes Claros vai fazer uma bela temporada e enaltecer mais ainda, não só o nome de Montes Claros e a capacidade de realização das pessoas de Montes Claros, na pessoa do Andrei e na pessoa de outros colaboradores, mas também enaltecer o nome de Minas Gerais no cenário nacional. Boa Superliga, bom campeonato brasileiro e muito sucesso para essa grande equipe do norte de Minas. Eu queria reiterar as palavras do nosso presidente, Carlão. A gente ter um referencial no norte de Minas é muito importante para o voleibol. A gente sabe quanto o povo de Montes Claros gosta, participa. Não foi à toa que na última Superliga, né, foi o melhor médio de público. Então, é desejar aí mais uma temporada de muito sucesso, que possa representar a cidade de Montes Claros e Minas Gerais na Superliga de vôlei masculino. O trabalho de recuperação dos últimos anos que o Andrei vem fazendo à frente da equipe, junto com essa imensa torcida que é recordista de público, com os reforços conquistados, nos traz a certeza de que os frutos vão começar a ser colhidos e Montes Claros fará uma excelente temporada agora em 2015 e 2016. É o quarto ano que eu jogo em Montes Claros, há 5 anos que eu já moro na cidade.
Eu tenho certeza que é uma equipe que vai trazer muitas alegrias de novo para essa torcida que merece tanto. Conto com a torcida de todo mundo. Estou muito feliz também e ansioso para começar essa nova temporada com esse caldeirão aqui cheio e com certeza muito orgulhoso, muito feliz, trabalhando já para conquistar muitos títulos aí para Montes Claros. O Montes Claros Vôlei transformou o cenário esportivo mineiro e levou o nome da cidade ao pódio do vôlei brasileiro, tornando-a referência no esporte. As alegrias que o Montes Claros Vôlei traz para a cidade não acabam por aí. Os jogos geram benefícios para os moradores. O vôlei não tem jeito, o pessoal vem mesmo e favorece todo o comércio aqui. Não só o meu, com todos que tem aqui ao lado. Tudo isso só é possível devido às parcerias. Elas que proporcionam toda a logística e manutenção de um time de grande porte e força no mundo esportivo. Sempre investi no esporte. E agora, como prefeito, vou poder investir muito mais na equipe de voleibol, que vai projetar o nome da nossa cidade para todo o Brasil. Em contrapartida, o Montes Claros Vôlei oportuniza aos patrocinadores grande visibilidade de suas marcas em todos os jogos e os vincula a projetos que o time apoia. Pois dentro e fora das quadras, há o compromisso de promover a cidadania, a integração e a inclusão social. Falar do Montes Claros Vôlei nos traz muita alegria. Trabalhamos muito na recuperação da credibilidade desse projeto, diante da própria CBV, dos empresários, atletas e, principalmente, da população de Montes Claros e região. As ações nas escolas, as parcerias com entidades filantrópicas demonstram o grande alcance social dessa equipe. Pode ter certeza, com o elenco que montamos para essa temporada, o sentimento e o orgulho de ser Montes Clarense e Norte Mineiro estarão de volta. O Pequi Atômico está de volta. Um novo time, um novo projeto, com a paixão de sempre. Conheça o novo elenco do Montes Claros Vôlei para a temporada 2015-2016. Comissão técnica: Marcelinho Ramos, treinador de sangue gaúcho. As pessoas acham que tenho sorte, mas só eu sei que quanto mais trabalho, mais sorte tenho. Eu gosto do impossível, porque lá a concorrência é menor. Leandro Dutra, assistente técnico. Capacidade de compreensão tática da equipe e dos adversários, além de comprometimento com o trabalho em equipe. William Santa Maria, estatístico. Se pretende chegar a algum lugar, faça algo impossível todos os dias. Jomar Almeida, fisioterapeuta. Capacidade profissional a serviço do esporte de alto rendimento. Rodrigo Gonçalves, preparador físico. Acredita no treinamento com objetivo. Equipe: centrais: Salsa, 2,04 metros, 96 quilos. Na Europa, foi vice-campeão e o melhor atacante da Champions. Campeão mineiro e do troféu Globo Minas e vice-campeão da Superliga pelo Montes Claros. Renova seu contrato com o Montes Claros Vôlei para mais uma temporada. Milan Selic, 2,01 metros, 94 quilos. Jogou pelo Red Star da Sérvia, Smederevo da Sérvia, Tokat Beledai Plevnespor da Turquia, Budvanska Rivijera de Montenegro e pela seleção de base da Sérvia. Bicampeão sérvio, campeão sérvio, quarto melhor bloqueio da Champions. Rafael, 2,05 metros, 95 quilos. Jogou pelo São Bernardo, Pinheiros, Sada Cruzeiro e Maringá. Campeão e vice-campeão da Superliga. Campeão paulista juvenil. Bicampeão mineiro. Campeão sul-americano e vice-campeão mundial de clubes. Maicon Leite, 2,04 metros, 92 quilos. Jogou pelo SESI, Minas, Taubaté e São José dos Campos. Campeão paulista e da Copa São Paulo. Vice-campeão mineiro. Quarto colocado da Superliga. Campeão dos Jogos Abertos do Interior Paulista. Líberos, Gianzinho,
1,70m, 71kg. Jogou por Banespa, Santander, São Bernardo, Brasil Vôlei Clube, Fonte do Bastardo de Portugal e Montes Claros. Campeão Paulista, Copa Banco do Brasil, Jogos Abertos Brasileiros e vice-campeão sul-americano. Renova seu contrato com Montes Claros Vôlei para mais uma temporada. Cachel, 1,91m, 80kg. Jogou pelo Círculo Militar, São Caetano, Sada Cruzeiro e passagens pelas seleções de base. Pentacampeão Mineiro, tricampeão da Superliga, bicampeão Sul-Americano, campeão Mundial, campeão Sul-Americano Juvenil, campeão Mundial Sub-23. Levantadores, Rodrigo Ribeiro, 1,90m, 84kg. Jogou anteriormente pelo Montes Claros, Vôlei Futuro, Ubra, Minas, Volta Redonda, São Bernardo e o FJF. Campeão Paulista, Gaúcho e dos Jogos Abertos de São Paulo. Melhor defensor da Superliga 2013-2014. Gabriel, 1,89m, 80kg. Jogou pelo Montes Claros e Uberlândia. Campeão dos Jogos do Interior de Minas Gerais, Jogos Universitários Mineiros, Metropolitano e bronze da Liga Nacional Brasileira. Renova seu contrato com o Montes Claros Vôlei para mais uma temporada. Índio, 1,90m, 80kg. Tem passagens pelo Rio Claro, RJ Vôlei, Minas e Seleção Brasileira. Octacampeão Mineiro, tetracampeão brasileiro de seleções. Duas vezes vice-campeão da Superliga. Bronze no Sul-Americano de Clubes. Vice-campeão Paulista, vice da Superliga B e campeão Carioca. Renova seu contrato com o Montes Claros Vôlei para mais uma temporada. Ponteiros, Bob, 2,01m, 94kg. Jogou pelo Sada Cruzeiro, Suzano, Unisul, Ubra, Castellana Grotti da Itália, Tabriz do Irã e Montes Claros. Bicampeão Gaúcho, bicampeão Paulista, campeão Catarinense, Carioca e vice-campeão da Superliga. Renan Purificação, 1,96m, 95kg. Jogou pelo Minas, RJ Vôlei, Maringá, Vôlei Sul e passagens pela Seleção Brasileira de Base. Campeão Mineiro, bicampeão Carioca, campeão da Superliga. Cadu, 1,98m, 84kg. Jogou pelo Pinheiros, Olímpico Clube, Sada Cruzeiro e tem passagens pelas seleções de base. Bicampeão Mineiro, campeão Mundial de Clubes, campeão e vice-campeão Sul-Americano, bicampeão da Superliga, campeão da Copa do Brasil e campeão do torneio de Irvine nos Estados Unidos. Juninho, 1,95m, 89kg. Jogou pelo Maringá, São José Vôlei, Vôlei Futuro, Climédia Atibaia, Vitória, SESI, UFJF, São José Vôlei e passagem pela Seleção Brasileira Militar, campeão paulista, da Superliga, Copa São Paulo, Sul-Americano, paulista, da Superliga B e vice-campeão mundial militar. E os opostos, Wagner, 1,97m, 100kg, jogou pelo Mar de Espanha, SESI e Santo André, campeão micro-regional e regional, campeão paulista e bronze da Superliga. André Nascimento, o super campeão do Montes Claros Vôlei, 1,96m, 95kg. Passagens por grandes clubes brasileiros e mundiais, como Suzano, Minas, Panathinaikos da Grécia, Trentino da Itália, Modena da Itália e Suntory do Japão. Além de vários anos pela seleção brasileira principal, foi bicampeão mundial, campeão da Copa do Mundo, campeão olímpico, campeão pan-americano, 6 vezes campeão da Liga Mundial, medalha de prata olímpico em Pequim. Esta é a equipe Montes Claros Vôlei.